No tablet? Não, no tablet. Okay. Sim, senhor. É primeiro desenhado aí para depois passar para o braço da pessoa que fala convosco, ou como é que isso funciona? Neste caso é isto, uhum. É uma tatuagem para um cliente de Lisboa. Ah, sim, senhor. E já estou a preparar, depois se ele estiver de acordo com aquilo que se está a fazer, avançamos para a pele. Ele é que deu as ideias, deu os tópicos, digamos? Sim, ele deu alguns tópicos, uhum. E depois a partir daí a gente desenvolve a ideia que dentro do estilo em que a gente se quer tatuar, ou que se sabe tatuar. Exatamente. E depois o cliente é que diz a palavra final. Exato. Estão sediados aqui na ilha, são de fora, como é que é? Nós somos, temos uma loja aberta, já há 16 anos, na praia da Fitéria. Somos a Poison Tattoo. Sim, senhor. Eu acho que já ganharam um prémio e tudo, não foi? Foi o ano passado. Foi o ano passado, o meu marido ganhou o prémio de terceiro lugar, de melhor peça neotradicional. Sim, senhor. E para este ano, este mês, vamos novamente à competição. Como é que nasce a ideia de fundarem uma loja com este tipo de atividade? Na altura estava a onda das tatuagens, era isso, e não havia grandes opções na nossa ilha? Ele já tatua há cerca de 22 anos. Epa, bastante. Já há bastante tempo. Ele é autodidata, começou a tatuar sozinho na casa dele, e depois o negócio foi-se proporcionando e abrimos um estúdio mesmo ali à maneira. Eu sei que tem uma freguesia que tem marcações a longo prazo, não é? Depende da tatuagem, se for já uma peça mais elaborada ou maior, o tempo de espera é um bocadinho maior. Uhum. Se for tatuagens pequeninas, há sempre aqueles espaços na agenda nas manhãs. Uhum. Eu posso ver que tem no seu braço, que é lindíssimo, é uma borboleta, não é? Sim, esta já tem uns aninhos. Já tem uns aninhos, bem bonita. E como é normal, trabalham com várias cores, não é? Sim. E depois o processo de sarar a tatuagem é amoroso, não é amoroso, é doloroso? É cerca de 8 dias, deverão usar uma pomada específica e a seguir os nossos conselhos durante aquele processo de cicatrização e depois é que está concluído. Eu pergunto sempre a todos os projetos que estão aqui em exposição, tem site no Facebook, com certeza? Nós temos Facebook e temos Insta, temos Instagram, é Poison Tattoo. Podem fazer marcações pelo Facebook? Normalmente a gente gosta de um atendimento mais personalizado. Exatamente. Gostamos de discutir a ideia do cliente, imprimir para o tamanho correto, saber se é apropriado do sítio que estão a escolher na colocação da tatuagem no corpo, e consegue-se ter um pormenor mais cuidado com o nosso cliente quando é ao balcão. Diga-me outra coisa, se é que quer responder. Uma tatuagem poderá adquirir de quanto a quanto? Bem, nós estamos na terceira, então o nosso preço mínimo é 35€. Depois os valores dependem sempre do projeto que se vai fazer. Qual foi a mais cara que já fizeram até hoje, por exemplo? Isso é difícil de responder, porque há umas que são à sessão e há umas que são à peça. Isso é tudo muito variável. É muito complicado, mas a base é os 35€. Nós começamos a partir de 35. Que é uma coisinha muito, muito pequena, não é? Nem sempre é tão pequeno, mas... O grau de dificuldade? Sim, o grau de dificuldade é praticamente nulo. A questão dos nossos 35€ é que se já for, por exemplo, até Lisboa, o mínimo deles já sobe para 60€. Isso depende do estúdio e depende também da localização geográfica. A gente está na terceira e estamos muito felizes da capacidade dos nossos clientes que temos. Sim, senhora, muito obrigado. Eu falei com a senhora. Diana Gomes. Diana Gomes, muito obrigado. Obrigada. Não há problema. Essa já tem. Eita, lindas. Tem aqui. Aquela é linda, aquela. Foi mesmo através de uma fotografia.
Epá, aquela é linda. Mas tem aqui umas a preto e branco. Uhum. Muito lindas. Epá, corcotos, tudo tatuado, tudo assim. E que lindas. É engraçado, vão tirando, é bom. As fotos e a gente vai... Isto é o perfume, meu Deus. Que lindo. Isto é o que ele vai estando para Lisboa para apresentar o seu trabalho. Que lindo. Mas tem aqui, das fotos. Força, está à vontade, ok. Ah, isto é muito real. É. A rosa. Está à vontade, está à vontade. Este livro é novo e é na cena. Está bonito. Está as coisas. Ele está muito bonito. Ei, que linda! Olha que linda! Esta está um espetáculo. Olha isso. Lindo, lindo. Olha o qual. Lindo. Está lindo. Até de parabéns. Olha que lindo. Do Martin Luther King. Outro pode virar. E que... Epa, esta está linda também. É um artista, essa senhora. É um artista. Está ali o livro. Isto foi a que ganhou o prémio ano passado. Esta aqui, não é? Lindo. Ele é um tatuador que se adapta a qualquer estilo. Não é fácil. Isto é como outro que diz. Esta são... é minha. Ah, é a sua? Que gira. São lindas. Olha o leão para quem é do Sporting. Não há muitas águias. Ah, está ali. Ali, eu vou falar ali, ela aqui, ali, ela ali. Ah, eu pensava que ia ser um cagar. Não é um águia. O leão é que é um boxer agora, coitadinho. Esta também teve processo. Está bonito. E pá, realista, mesmo realista. Que lindo. Tenho que fazer uma, mudar a minha velhinha que tem. É. Lindo. Olha ali, José Carlos Gomes, ok. Oh.